Jornal de Mato Grosso. Oferecimento: SIC Construção. Construindo ideias. 2 de dezembro, dia de pagamento de salários e de 13º em várias cidades do interior de Mato Grosso. Um dia também esperado por criminosos que assaltaram hoje uma agência bancária em Campo Novo dos Parecis. Eles fizeram funcionários e clientes reféns, balearam policiais e fugiram pela MT-235, sentido São José do Rio Claro. Quando a quadrilha chegou, a agência ainda estava fechada. Clientes que estavam nos terminais de autoatendimento foram rendidos e colocados como escudo humano. Enquanto alguns assaltantes entraram na agência, outros aguardavam do lado de fora, atirando para todos os lados. A polícia militar chegou a ficar bem próxima dos ladrões, mas não pôde fazer nada. Os tiros de escopetas e fuzis acertaram postes, paredes e vidraças de vários prédios da redondeza. Até a casa de um promotor de justiça foi alvejada com um tiro. As viaturas da polícia militar foram cravadas de bala de grosso calibre, assim como outros carros que estavam na linha de tiro. Na saída, os ladrões atiraram contra as câmeras de segurança do banco e, em seguida, colocaram fogo na agência. Eles estavam fortemente armados, usando fuzis e pistolas e, como eu disse também, estavam com colete balístico e encapuzados. Você acredita que seja da região? Olha, pelos modos operantes, tudo leva a crer que a quadrilha que já efetuou o roubo em Nova Mutum e outras cidades. E agora a gente... com os maiores detalhes, inclusive vale ressaltar que eles atearam fogo num dos veículos que eles estavam usando, né, na ponte do Rio do Sangue, o que também coincide com a mesma forma que foi assaltado o Novo Mutum, o meio de fuga que eles empreenderam em Novo Mutum. Apesar dos tiros disparados pelos assaltantes, apenas o delegado da cidade ficou ferido na perna. Tá tudo bem, o pessoal muito nervoso, mas tá todo mundo bem, tá todo mundo bem. O baleado, quem é? O delegado? Sim, é o delegado, a gente estava no hospital também, ele deu entrada lá no hospital, mas foi um tiro de raspão, sem muita gravidade, né? Já tava sendo feito os primeiros socorros. Dos 8 reféns levados pelos bandidos, 4 foram liberados na ponte do Rio do Sangue, onde os ladrões queimaram a caminhonete usada na fuga. O valor levado pelos assaltantes não foi informado pela agência.